uma conversa sem uma fonte. Existe uma fonte por trás do nosso diálogo interno. Sabe quando você deita na cama, ou quando você está em silêncio, que você começa a ouvir vozes dentro de você? Tem pessoas que dificultam tanto a voz de Deus, que a humanidade não sabe se ouve Deus ou não. Eu vou dizer para você uma coisa. Todos nós temos um diálogo interno, uma conversa interna. E essa conversa interna, ela tem fonte. Ela não nasce dentro de nós. Ela tem uma origem espiritual. Enquanto você está numa conversa interna negativada, ela tem uma fonte na espiritualidade negativa, na espiritualidade de trevas, no eu, no ego. Quando você está num diálogo interno negativado, cheio de preocupações, a fonte disso é os espíritos negativados, é as trevas. E quem que alimenta essa voz dentro de você? O seu ego. Querem aprender a ouvir Deus? Olha a chave, se desperta. O nosso diálogo interno tem uma fonte. Se o seu diálogo interno é negativo, a fonte disso são os espíritos das trevas. E quem é que está trazendo essa voz para dentro de você? O seu ego inferior, o seu eu inferior. Mas quando você está no seu diálogo interno, com palavras de vida, com palavras de luz, com palavras de prosperidade, de abundância, de alegria, de amor, de paternidade, de uma magnitude e excelência, ali então, a tua alma está sendo alimentada pelo Espírito de Deus. É simples assim, queridos. É simples assim. E quantas vezes que você ainda está na dualidade, que as duas vozes ficam se degradando dentro de você? Se você entra no estado de vazio, aí a voz do seu eu inferior fica ali. Ah, você não vai conseguir, nada dá certo. Ai, essa doença, isso e aquilo, epá, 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 epá. Aí, de repente, a voz do seu eu superior, eu vou usar eu inferior e eu superior, que fica mais fácil para você entender que tem duas pessoazinhas ali dentro querendo guiar a tua vida. E você precisa decidir qual que guia a tua vida. Aí você precisa silenciar aquilo que você não quer. Vamos lá. Quem aqui